Convention Center é palco do Anime Summit, o maior festival de cultura pop japonesa de Santos. Por aqui, 8 mil pessoas de todas as cidades se divertem com diversas atrações. Confira agora os principais destaques aqui na Boca News TV. Dificuldade de fazer o próprio cosplay? Olha, a maior dificuldade pra mim é que, tipo, eu faço tudo manualmente. Eu que faço o top, isso aqui, tudo eu que faço. Vocês vão bastante em eventos assim? Já foi em 5, mas eu pelo menos vou em todos que tem aqui perto. Por que que uma pessoa gosta tanto de fazer cosplay? É pra poder representar seu personagem favorito, porque é tão empolgante ver ele em ação, que é legal imitar ele. E qual personagem você tá caracterizado hoje? De Kuroko no basquete. Eventos juntos? Sim, já, eu venho há 4 anos e ela vem há 1 ano e pouco já comigo. E qual personagem que vocês estão caracterizados? Eu tô de Ash e ela tá de Misty, do Pokémon. Você já conseguiu muito abraço hoje? Bastante abraço, deu abraço em todo mundo. Quer te abraçar? Sei lá, cara, eu acho que é porque é a máscara, né, velho? Eles não conseguem ver a beleza interior, mas apenas o que está exposto. Qual é a coisa mais legal do Anime Summit? Eu acho que são as coisas que vendem aqui, as pessoas. Como é que você se machucou? Atropelado. Tá mandando de longe. Que personagem você está caracterizado? Hoje eu peguei meu cosplay antigo do Kakashi. E vim assim, porque qualquer coisa eu te vi.